Criciúma, camisa do Criciúma. Pessoal, bom, não custa nada reforçar que nessa primeira fase nós estamos fazendo mais aquela ideia de vocês conhecerem as ferramentas de lógica de programação. Então nós já vimos a parte do estúdio Minecraft. Aí depois nós vimos essa parte, vimos a parte do fluxo algoritmo, não foi? Vimos também a parte agora do Grasshopper, agora do Portugal Studio, e depois tem a do Scratch ainda. E ainda tem, que eu coloquei no planejamento, deixa eu ver aqui. Eu coloquei aqui no planejamento, acho que App Inventa, eu coloquei. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu coloquei. Deixa eu ver aqui. Ó, Portugal Studio, ó, a gente já viu Minecraft com Code Studio, Fluxo Algoritmo, Portugal Studio, vamos ver agora. Grasshopper, nós já vimos e vocês já fizeram exercícios hoje. O Scratch, App Invento. Depois, nós vamos fazer mais exercícios, focando na avaliação da primeira unidade. Tá certo? Na segunda unidade, a gente vai focar de fato em mais assim, se aprofundar mesmo em técnica de programação. Então, aqui, ó, eu queria que vocês entendessem aqui basicamente o Portugal, o estudo. Em primeiro lugar, o Portugal é uma linguagem de programação, na verdade, é uma pseudo-linguagem, ou seja, utiliza a linguagem, por exemplo, em português para. Fazer diversas funcionalidades, né, correlacionadas às lógicas de programação e fluxos dentro da programação. Conceitos de variáveis, conceitos de função de rotina, conceitos de função de repetição, funções condicionais, tá? Então tá aqui, ó, do lado direito aqui, ó. Conceitos de entrada e saída, operações aritméticas, algoritmos sequenciais, desvios condicionais, laços de repetição, vetores e matrizes, subrotinas e bibliotecas. Então, eu não sei se vocês estão percebendo, mas na lógica de programação, a gente já está na quarta ferramenta, mas os conceitos eles são bem parecidos, estão vendo? Entrada e saída, variáveis, tá? São bem parecidos. Então, vamos começar aqui com entrada e saída. Vamos ver aqui esse exemplo aqui, ó, Olá Mundo. Aí você aperta aqui Explorar Exemplo. Todo código, você pode comentar o código. O que é comentar? É você colocar um trecho explicativo do programa ou de parte dele que não vai fazer parte da execução, né? Da execução computacional. Então, por exemplo, lá no Arduino também nós fazemos isso. Você pode comentar e programar. O comentário ele não vai para a placa do Arduino. É só para auxiliar o programador, tá? Então, essa aqui é a parte de comentário. Então, aqui ele está colocando, por exemplo, todo o comentário aqui. E aqui é o programa. Aqui em Portugal você tem o programa, abre chave, fecha chave. Na programação, na maioria das linguagens, você vai ter sempre uma estrutura abrindo bloco e outra fechando. Normalmente, essa estrutura é uma chave. Essas chaves, abrindo e fechando, vai delimitar o bloco de instruções que serão executadas naquela respectiva função. Então, por exemplo, aqui eu tenho um programa. O que é que está dentro do programa? Função início e escreva, tá? O que é que está dentro de função início? Só o escreva. Por quê? Porque eu tenho a chave abrindo e a chave fechando. Aqui tem outra técnica de programação que é de saída de dados. Aí você utiliza a função escreva. Então, se eu reproduzir aqui o código, executar o programa, vou apertar aqui, ele vai aparecer aqui embaixo no terminal, ou dependendo da ferramenta que você esteja utilizando, é terminal, é monitor serial, é saída, tem vários nomes. Ó, Olá Mundo. Se eu digitar aqui, ó, Olá
Turma de Mecatrônica 2022.1, não é isso? Pronto. E executar vai aparecer o que aqui embaixo? Olá, Turma de Mecatrônica 2022.1. Então, o que você digitou dentro do Escreva vai aparecer aqui, nessa área aqui. Beleza? Alguma dúvida aqui? Não precisa declarar o texto, não, né? Não, o texto não precisa declarar, não. Toda vez que você vai printar um texto, você não precisa declarar. Agora, se eu printar só variável, aí ele ia pedir para declarar antes e dizer qual é o valor dela. Número digitado. Vamos ver esse programa aqui. Número digitado. Ó, inteiro. Então, ele declarou a variável chamada inteiro. Ó, escreva, digite o número inteiro. Ele vai mostrar na tela. Leia número. Escreva. O número digitado foi. Aí, ele já está imprimindo a variável que você digitou. Vou rodar aqui. Ó, digite o número. Veja que ele está aqui, ó, aguardando a digitar. Vou colocar 76. Opa, colocar 76. Vou dar enter, ó. O número digitado foi 76. Se eu digitar outro número, vai aparecer o número que eu digitar. Ó, 54. O número digitado foi 54. Beleza? Então, ó, o que é que nós aprendemos de novo aqui? Que além de uma função de saída, eu tenho uma função de entrada de dados, que é o número que eu estou digitando. E eu tenho uma variável que eu declarei. Tá? Seu nome, então, além de seu número, também pode ser um texto. Ó, cadeia. Lá, quando nós estudarmos Visual G, vai ser caractere, tá? Ó, cadeia nome. Escreva, digite seu nome, lê nome. Vou rodar aqui. Digite seu nome, Luiz. Opa. Ó, Luiz Gustavo. Programa finalizado, sendo que ele não mostrou o nome. Então, o que é que eu posso fazer? Vou pegar esse, ó, esse exemplo aqui, ó. Vou copiar. Opa. Eita, nem aparece ali, mas acho que copiou. É, copiou. Ó, leia nome, ó. O nome. Ó, o nome digitado foi. Aí eu vou colocar aqui nome. Será que vai aparecer? Ó, Luiz Gustavo. Opa. Luiz Gustavo. Ó, o nome digitado foi Luiz Gustavo. Beleza? Vamos ver outro exemplo aqui, ó. Ó, entrada e saída. Então você pode entrar com o número, pode entrar com o texto, como nós fizemos. Pode ser, você também pode fazer operações aritméticas. Aqui, operações simples. Aí aqui já começa a misturar os conceitos, ó. Real A, você está declarando as variáveis. Digita o primeiro número, digita o segundo número. A e B. E aí ele vai fazer, ó, soma, subtração, multiplicação e divisão. Veja que tem a simbologia, que é basicamente familiar, né? Mais, menos, asterisco e barra. Tá? Então você vai estar fazendo essa operação que você está escrevendo. A soma dos dois números é igual à soma. Aí você vai printar a variável. Então eu vou colocar aqui. Vamos executar esse código. Digita o primeiro número, 6. O segundo número, 8. A soma dos números é 14. A subtração dos números, menos 2. A multiplicação dos números, 6 e 8, né? 6 menos 8, menos 2. 6 vezes 8, 48. E 6 dividido por 8, 0,75. Tá? Aí só tem um exemplo desse? De qual? Números matemáticos. Ele só está mostrando como você executa as operações, né? É basicamente só para você aprender. Ah, sim, isso. Porque ele só está mostrando um conceito, né? Aí o seu programa vai depender do que você quer. É, prioridades, que ele está fazendo aqui, ó. Aí vamos ver aqui no objetivo. Ó, descrição.
Esse exemplo demonstra a prioridade das operações aritméticas. As operações de multiplicação, divisão e módulo têm prioridade sobre os parênteses. Além disso, o exemplo demonstra como os parênteses podem ser utilizados para alterar essa prioridade, fazendo com que a operação de soma ocorra antes da multiplicação. Ah, tá. Ele está mostrando aqui as prioridades aqui, ó. Que primeiro... Aqui é basicamente matemática, né? Primeiro você sempre resolve o que está dentro do parênteses. Depois você resolve multiplicação, divisão, não é? E depois... Isso, depois que você resolveu os parênteses, depois você executa a multiplicação, divisão, e depois soma e subtração, tá? Então não tem muito mistério. Mas vamos rodar o código aqui, só pra gente ver como é. Eu acho que ele só vai mostrar aqui, não tem nenhuma entrada de dados aqui. Ó, ele tá mostrando aqui, ó. Operação 5 mais 4 vezes 2. Então, ele tá mostrando que na programação a lei da matemática também é seguida, né? Isso. 4 vezes 2, 8, mais 5, 13. Aqui, ó, 5 mais 4, primeiro parênteses, 9. 9 vezes 2, 18. Aqui, primeira divisão. 2 dividido por 2. Aí eu posso fazer, ó, 2 dividido por 3. Dá 0,6. 0,6, né? 66. Vezes 4, dá 2 ponto, 2 ponto alguma coisa. Mais 1, 3,6. Tá? E aqui resolve os parênteses. 1 mais 3, 1 mais 2, 3, dividido por 12. Então, 3 dividido por 12 é o mesmo que 1 por 4, que dá 0,25. Tá? Que basicamente ele está mostrando. Divisões inteiras. Aqui ele vai explicando. Ó. Vamos ver esse aqui, ó, laço de repetição. Deixa eu ver aqui. Ó, eleição. Já que estamos em ano de eleição aqui, ó. Ó, vamos rodar aqui. Vou rodar o programa. Ó. Escolha seu candidato ou tecle 0 para encerrar. Um candidato A, dois candidatos B e 3 em branco. Qualquer número diferente de 0, 1, 2 ou 3 anulará o seu voto. Digite seu voto. Tá 2. Por exemplo. Aqui vou botar 1. Ah, escolha seu candidato e tecle 0 para encerrar. Deixa eu apertar 0. Ó, candidato A, 1 voto. Candidato B, 2 votos. Então aqui ele mostra até... Ele está mostrando aqui, ó. Está fazendo a soma dos votos do candidato A, dos candidatos B, dos votos em branco e dos votos nulos. Enfim, tem muita coisa que você pode fazer, tá? Sim, deixa eu mostrar aqui o laço de repetição. Ó, faça. Tem o faça, escolha, que é uma função condicional. Então, quando você coloca aqui, ó, escolha, ó, case 0, case 1, case 2, dependendo do que você digitar, ele vai executar uma ação. Por exemplo, eu digitei 0, ele executou... Colocou votação encerrada e colocou um pare. Tá? Na verdade, não é esse pare aqui não. Ele colocou aqui, ó, se for zero. Ó, enquanto for diferente de zero, ele vai executar isso aqui. Faça isso enquanto vota diferente de zero. Isso. Então, ele está executando a função eleição enquanto... Você não digitar um valor diferente de zero. Vocês entenderam mais ou menos a ideia aqui? Então, qual é a ideia? Vocês olharem aqui, né, e conhecendo a ferramenta. E conhecendo a ferramenta, modificar o código. Você vai botar esse site aí? Tá bom? É. Portugal Web Studio.cubus.io.de. Tá bom? E aí tem várias... Ó, várias... funções aqui que você pode estar copiando. Tá bom? Alguma dúvida? Vou colocar aqui no grupo o site.
Pessoal, quem não veio pode vir agora, rapidinho. Aqui rapidinho. Só pra... Oi? Tá, eu vou ver no final da aula, tá? Pronto, então, essa ferramenta aqui, ela é uma ferramenta para você testar fluxos de... Deixa eu chegar. Para você testar, basicamente, várias funções de programação, utilizando uma pseudo-linguagem, que é o Portugal, tá? Aí aqui você tem operações de entrada e saída, operações aritméticas, e aí você pode, executando aqui, né, conforme eu estava fazendo aqui com o pessoal. Eita. Digitar seu nome. Ah, tá. Explorar exemplo. Pronto. Então aqui é um código bem simples. Então, por exemplo, aqui você declara a variável, aqui você printa na tela e aqui você faz a leitura, tá, da variável. Tá? Então, por exemplo, se eu colocar aqui, ó, para rodar, ele vai dizer digite seu nome, ou seja... Aqui é o comando de saída, escreva. Tá? Eu acho que no fluxo algoritmo vocês estão lembrados, né? Que a gente usou o escreva lá também, né? Pronto. Aqui eu vou colocar meu nome. Né? Pronto. Aí aqui ele não mostrou nada. Mas vamos supor, não, quero que meu nome apareça ali. É, dizendo que realmente eu digitei o... Eu digitei aqui o meu nome. Então eu vou aqui, deixa eu... Agora eu vou filar, pegar aqui no código, vou copiar essa parte aqui, ó, que printa... Ele vai printar o meu nome. Vou colocar aqui, ó, nome. E vou colocar... O seu nome é... E aí ele vai mostrar o nome da variável. Vou rodar aqui o programa. Vou colocar Luiz. Ó, o seu nome é Luiz. Beleza? Então, quais foram os dois conceitos? Entrada e saída de dados. Qual foi a entrada de dados? Luiz. Qual foi a saída de dados? Escreva. Não é? Então, aqui tem escreva, o seu nome é... Tem a variável que eu atribuí o nome Luiz nessa variável que eu declarei. Certo? Aqui no menu lateral, você tem várias funções que você pode ir executando e você pode ir fazendo os testes, tá? Então aqui, por exemplo, tabuada. Aqui eu vou rodar o código primeiro e depois eu explico o código. Ó, informe o número para ver se é tabuada, 2. Então ele mostra aqui, ó, 2 vezes 1, 2 vezes 2, 2 vezes 3. Como é que ele faz isso? Ele utilizou uma função de repetição para contador igual a 1, contador menor que 10 e contador mais mais. Tá? E aqui ele executou o resultado igual ao número vezes contador. A tabuada era de 1 a 10, aqui ele colocou de 1 a 10. E aqui ele colocou o número que você digitou. Tá? Aqui eu utilizei as variáveis tipo inteiro. Printei a informação na tela. Aguardei o usuário digitar o número. Coloquei uma função para limpar a tela. Ó. Aqui ele tem a função de limpa a tela. Então, por exemplo, se eu pegasse essa função aqui e colocar aqui, ó, no final. Mas aí ele vai executar tão rápido que ele vai apagar. Não vou nem enxergar, tá? Mas só para vocês verem aqui. Vou executar aqui, ó, limpa a tela. Vai apagar que eu não vou nem ver. Ó. Percebeu? Ó, digitei. Eita, tem que rodar de novo. Porque eu botei um limpa a tela aqui embaixo. Ó. Aí se eu tirar essa parte aqui do limpa a tela, tá limpando as informações, aí a informação vai permanecer lá. Ó. Beleza? Aí aqui do lado direito tem mais, ó, vetor, por exemplo. Vamos ver aqui um exemplo de um vetor.
Vou rodar aqui o programa. Ó, aqui ele mostrou vetor na ordem original. Aí ele coloca o vetor aqui, ó, vetor na ordem inversa. Aí ele fez uma função só para inverter a posição do vetor. Aí ele executou as funções aqui para e fez a troca das posições. Tá? Deixa eu ver outro exemplo aqui. Subrotinas. Eu utilizo muito subrotina aqui. Ó. O que é subrotina? Na programação, frequentemente vocês vão encontrar a necessidade de repetir blocos de instruções. Ou seja, o que é que vai mudar? É só o dado de entrada. Mas o bloco de instruções sempre vai ser o mesmo. Então, para evitar de você repetir sempre o mesmo bloco de instruções, você executa, você declara uma função que tem esse bloco de instruções, e toda vez que você precisar executar aquelas mesmas instruções, você chama aquela função mudando a variável de entrada, só isso. Porque é a mesma coisa que você está executando. Então, aqui você declara a função, mensagem, ó, função real. Então, essa função real calcula é a função que ele sempre vai chamar. Deixa eu ver aqui qual é a função que ele está chamando aqui. Mensagem, escreva. Ó, calcula. Aqui, ó. Toda vez que ele precisar calcular, ele só coloca assim, calcula, e ele coloca os números. Eu não preciso colocar a função, todas as instruções dentro aqui. Aí se você quiser, o que é que tem dentro dessa função calcula? Aí você vem aqui, ó. Função calcula. O que é que a função calcula faz? Ela faz a soma do quadrado dos dois números, né? Ó, A vezes A mais B vezes B. Então ela está somando o quadrado dos dois números. Então assim, eu vou pedir para vocês olharem agora essa ferramenta, né? É bem simples. Vai executando o código, vai vendo. E vai chegar. Na próxima aula eu já vou passar exercício para vocês. Isso aqui, tá? Para vocês fazerem. Alguma pergunta, alguma dúvida? Não? Beleza.